Boa noite, meus amigos e minhas amigas, madrugada na cidade de Alagoinha, que saiu do palco agora, terminou o super show com mais de 12 mil pessoas na cidade, no pátio de eventos de Alagoinha, o Natal da gente. Ao meu lado está um grande amigo também, uma pessoa responsável, que é o secretário da cidade de Alagoinha, que também junto com a prefeita promover esse grande evento. Cadê minha galera de João Pessoa? Tem gente de João Pessoa aí? Pessoal de Guarabira, Alagoa Grande, tem gente de Alagoinha. Com certeza, só eu aqui em cima, né? Um abraço especial, meu amigo Márcio Produções e Eventos, Adonias, nosso secretário da Infraestrutura, lá em São Paulo, acompanhando através das redes sociais, nosso amigo Queiroz. Grande Queiroz, acompanhando tudo lá em São Paulo. Um abraço especial também ao secretário de Esportes da Rádio Água Grande, nosso amigo Ítalo Avelar. Alô, vereador Quinto, vereador Walter de Mitel com a gente também, futuro presidente da Câmara. A grande solenidade acontece agora, dia 1º de janeiro. Jefferson Daniel também prestigiando, vereador Marcondes. Ronaldo Silva, com o secretário Nilson de Castro.